vês esse palco vazio, ele espera por ti. E o canto de Calandula também chama o teu nome. Estas telas, estes ecrãs, aguardam por ti. A linha da meta e o recorde por bater estão à tua espera. O mundo precisa de mais sonhadores. Precisa de agitadores que fazem acontecer. Reescrevem o passado, agitam o presente e agarram o futuro. Sabemos que estás pronto a abraçar a mudança, pronto para te expressar em liberdade e ligaste ao mundo de forma diferente. Não estás sozinho. 33 milhões querem o mesmo. Prontos para mudar de chip e mudar o mundo. Por isso vai mais longe. Explora a tua imaginação. Mostra quem realmente és. Muda e faz mudar. Africell, a mudança criativa.